Olá pessoal, bem-vindos ao 15º episódio do Let's Play de Chrono Trigger e vamos continuar aqui com a nossa história. É o seguinte, vem até aqui na casa Tata e falem com o molequinho que fugiu de Danador. Tata, desculpem, alguém deixou cair no café, pensei que poderia vendê-la, mas então todos começaram a me chamar de herói, não consegui me livrar disso, então... E reticência, aí o pai fica com uma cara de WTF? Não posso fingir mais, não sou um herói. Aqui, tome isto. Aí o Tim pega a medalha. Ah, peste, sabia que só podia ser mentira. Aí fala de novo. Ouça você, quem foi que saiu por aí dizendo que criou um herói, hein? Aí o pai também se fode, é isso aí. Todos têm culpa. E é isso aí. Agora vamos para a floresta maldita falar com o Frog. Sim, Frog é importante. Saiam de mim, suas cobras. Ah. Aí cheguei mais e... Aí. Vós voltastes? O medalhão. Então vejo o rapaz, mas ainda nada posso fazer contra magos. Necessária Masamune para lutar contra magos, mas não posso empunhá-la. Por favor, saiam. E... Aí. O que temos aqui? Espada quebrada. É parte da Masamune. Tem umas letras arcaicas gravadas nela. Acho que posso ler. Belchior. É Melchior no jogo original. Por que traduziram o nome, tio? Belchior, o cara de Medina? O que isso quer dizer, Crono? Não sei, mas vamos perguntar diretamente a quem fez, né? É mais fácil assim e você não tem que estabelecer teorias bizarras. Se bem que teorias bizarras são legais. Ah. Estou nas drogas. Tá, vejo vocês lá no portal de... da montanha. Olá de novo! Eu não tinha o que comentar durante a andança, então... Resolvi cortar, foi mal, pessoal, mas... Era só eu andar até a montanha. Já fizemos o caminho, então... Bem tranquilo. Aí vamos nos recuperar, porque eu ainda não fiz isso, porque eu sou um preguiçoso. E não gosto de gastar dinheiro. Tato e o sapo. Continua em Tato e o sapo. E vamos falar com o velhinho. Venha sempre me ver. Pense em mim como seu guia. Pô, eu acordei o velhinho pra nada, cara. Me sinto mal agora. E pra Vila Medina me descer, sim. Aê! Tá o portal. Fala com o Belchior. Melchior. É Melchior, não é Belchior. Mano, não se traduz nomes. Tá tudo bem. O jogo ainda é foda. Ah, musiquinha triste, fumada e foda. Ei, casa Melchior. Aí. Estão de volta, vieram ver minha coleção. Esta é a Masamune. Onde conseguiram ela? Por que seu nome está gravado na espada? Essa música é muito foda, cara. E nós vamos ouvi-la depois no jogo. É muito mais foda. Longa história. Vocês querem ouvir a história? Claro, nos fale da Masamune. É possível restaurá-la? Seria possível se tivéssemos um pouco da Pedra Sonho, da qual a espada é feita. Pedra Sonho? Onde tem isso? Não há mais como encontrá-la. Uma pedra vermelha que era usada como dinheiro. Infelizmente, ela não existe há muito tempo. Bom, ela não existe há muito tempo. Ou seja, ela deve estar numa era longínqua. Assim... Caso você tenha dúvida sobre pra onde eu devo ir depois, você sempre pode falar com o velho ali no meio da praça e ele responde. Mas podemos cortar ali direto pra pré-história. É o portal mais antigo que temos. Então vamos pra lá. E pra montanha mística? 65 milhões antes de Cristo? Sim. Dessa vez temos o que fazer por lá. Da última vez não tínhamos. E... chegamos... no meio de um desfiladeiro! Legal! Começamos caindo. São verdes escamosos. O que são eles? Não sei, mas eles querem partir pra porrada. Segunda, são reptites e... você pode usar magia neles. Provão dá um dano violento, cara. Aí, réptil. No jogo original é reptit, mas... até isso não tem diferença, é coisa legal.
Sim, Luca e Marley dão um dano maior, mas tem alguns que só trovão quebra a defesa. Não, Sleep não! Filho da mãe. Tá, desça uma porrada. Tá, a porrada não foi tão boa ideia assim. Se eu estivesse com o Crono ou então o robô... É, vai fogo mesmo. Morram todos seus cuzeiros. 253. Você ganhou 360 experiências, 10 de técnica, uma pétala. Marley mais um nível, aí eu ganhei uma pétala. Depois eu explico pra que isso serve. Aí, porra, muitos mais. Eles são muitos. O que vamos fazer, Crono? Aí, chega uma mulher na voadora, cara. Muito foda essa parte do jogo. Céus, ela é dura na queda. Quem é essa mulher? Não sabemos, mas ela tirou o quarto do caminho. Sozinha. E dois na voadora, cara. Isso que é o mais legal. Aquela coisa, se vai chegar numa batalha, chegue na voadora. E vamos dar um frame skip pra poder dar uma acelerada nas coisas aqui. Aê! Você ganhou 288 de experiência, 8 de técnica, uma pétala. Pétalas são legais. O que você quer? Ah! Eu pego e empurro o Crono até a parede. Crono! Aí. Você é forte. Nome? Bom nome. Min? Min. Man! Olha essa tradução! Tá, vamos colocar o nome dela. Tiraram o Y! Tá, o nome dela é Ayla. Com Y, mas não tem Y, né? Não mais, pelo menos. Ayla. Obrigado, pessoal da tradução. Min Ayla. Ela gosta de gente forte. Então gostar de você. Sai de perto dele. Ela gostou de você, Crono. Você também forte. Min respeita homem e mulher forte. Caramba. Mas que diabos, ora bolas. Vocês são de onde? Como podemos explicar? Vamos de um lugar depois do dia de amanhã. Ah, engraçado. Min gosta de gente engraçada. Deuses. Vem pra vila. Comer, dançar, diversão. Eu ia falar cantar, mas... Adoraremos ir, mas temos que encontrar a pedra dos sonhos. Pedra? Muita pedra. Aqui, ali, na vila. Muita pedra. Vila Ioka por aqui. Vem. Aí ela sai correndo e você tem que segui-la. É isso aí. Se encontrou um controle. Ah, fu! Tá. Pula-se a batalha. Você ganhou 192 de experiência, 8 de técnica, 1 chifre. Aê, 1 chifre. Depois eu explico, sério. Vai demorar ainda um pouquinho. Aê, pianistas. Joga. Fu! Você ganhou 84 de experiência, 4 de técnica, 1 pétala. Aê, 1 pétala. Deixa os carinhas prontos para se matar ali. Aí cabana Ioka. Aí tem umas vilas aqui. Aí cabana chefe. Aí. Aí ela, bom, Crono veio. Noite cai, faremos festa. Vem, Crono. E começa a festa, cara. Ouçam, novos amigos aqui. Gente forte. Amigos são Crono, Marley e Luca. Todos UGA! Música! E eles começam uma dança bizarra, mas... É, a festa vamos cobrir na próxima parte. Esse episódio ficou meio curto mesmo, mas valeu, é isso aí, pessoal. Até a próxima. Falou!